Depois do jogo, confusão total nos vestiários aqui do Piauí Esporte Clube. A ameaça de que o jogador do River veio até o vestiário do time rubro-negro. Confusão formada, a polícia teve que agir. E o presidente do Enxuga Rato, Jacob Júnior, deu mais explicações do que aconteceu fora de campo. O árbitro tem que pelo menos ver isso aí. Nós não saímos do nosso vestiário para o vestiário do River de jeito nenhum. O cara veio do vestiário lá para agredir aqui nosso jogador. Nosso jogador só veio se defender. Agora ninguém foi para agressão, ficamos aqui. O que aconteceu lá dentro de campo é outro história ali, coisa de expulsão. Agora o cara sair do vestiário dele, isso é o que eu quero ele veja também. Não adianta a polícia vir querer chamar aqui os jogadores de alguma xingar alguns jogadores. Nós não estamos aqui para agredir a polícia, nós estamos para se defender. Agora perdemos, agora vamos sair, vamos trabalhar. O Piauí já está na final e que é isso, vamos trabalhar, vamos manter o nosso serviço.